Fala aí galera, beleza, manos? Espero que sim, molecada. E vamos aqui para um vídeo jogando aqui com o Jalzão. Jalzão o quê? Tanque, parça. Uns tempos atrás eu fiz um vídeo aí falando que Jal, né, era muito bom para conter a Kufra, Harriet e tal. O Jal tanque, porque ele tem um início de jogo muito bom. O Jal, ele, além dele tancar muito, galera, porque ele comba com a segunda habilidade dele ali. E ela dá um escudo ali que beira os 1000, mais ou menos. Essa habilidade de míssil, ela tem um dano cabuloso no early game, velho. Jalzinho que é um herói até que eu usei bastante nas lives, só. E no mid lane a gente vai com o Harleyzão. Pô, era melhor o cara ter pegado o Shang. Não, o Harley é muito bom, é excelente. Mas a Shang tá muito forte, cara. Já o que é um personagem... Um baita personagem simpático, né, mano? Poxa vida, eu não pensei... Ó, se eu tivesse aberto... Apesar que não ia me matar do mesmo jeito. Se eu tivesse aberto a habilidade 2. Porque... A gente não ia ter dano pra matar do mesmo jeito. Mas pelo menos a gente arrancou uma vidinha cabulosa ali, ó. O bom do Digger... O bom do Harley, que eu gosto muito e sempre recomendo pra vocês, é que o Harley, ele... Ele faz a jungle muito rápido, cara, é? Nossa, lá tem um Valir, Valir que tá muito chato. Ó, como vocês podem ler ali, ó, 5 segundos, pá. O Harleyzinho tá quase level 4, seria bom ele conseguir pegar a jungle ali, alguma coisa. Ah lá, tá aqui os caras ali em cima. Só que a gente foi pra vala, filho. Eu tô de buenas, eu ativo meu Bereguenedes aqui. Ainda ativo esse meu outro Bereguenedes e consigo sair. Quem que morreu, hein? Nossa, como que o ADC foi morrer? O ADC ficou lá mamando os caras. Queria ir de Clinch nessa daqui, na verdade. Ai, ai. Eu gosto muito do Harley, mas o Harley tem que dar uma farmadinha muito boa. Mas eu acho que ele tá farmando bem. Ele tá com meio pouco de farm. Ela, ele tá com menos que o Valir pegou um kill, né? Mas é bom. O Harley, quando começa a fechar um item, mais ou menos ali, ele começa a dar um dano cabuloso. Se ele manda o Harley. Aê, nossa. Acho que não vai matar, mas pelo menos vai mandar a base. Ali o Brunão parece estar mamando os caras. Ai, carambolas, é muito bueno este personagem. A marcha foi solada, parece. Mid avisa, nossa. Galera, não seja esse tipo de player, mano. O mapa é só um, cara. Você pode morrer sim. Porque o mapa é só um, galera. Não tem essa de mid aviso. O mesmo mapa que eu tenho é o mapa que você tem, mano. Se você tá vendo que eu tô indo top, os caras podem estar bot. Simples assim. O cara quer pegar o Bru. Não sei se eu ajudo o Zask. Cara, eu vou fazer esse item aqui que é pra dar mais dano, velho. Eu vou ser um pouquinho ousado. Fazer aquele item ali pra dar um daninho, porque se eu conseguir chegar perto dos caras, né? O Brunão tá passando mal ali, um tapa ele morre. Tá fazendo, parça. Tu estás quase a morrer. Nossa. Ai, droga, não consegui. Nossa, cadê o Harley, velho? Nossa, uma Turtle nasce em 40 segundos, parça. Oxi. Eu tô falando que a Turtle tá embaixo. A Turtle nasce em 40 segundos. O cara já quer ficar lá no bot já. Fazendo autos nada. Ô louco, mano. Caramba, esse daí tá com ansiedade. Né, não?
Ô, louco, meu. Turtobot. A Turtle, ela nem nasceu ainda, filho. Eu fui no top, agora eu tô descendo. Aí nós sobe, aí nós desce. O Brunão caiu. Ô, maravilha. A Masha que não sabe segurar uma lane. Nossa, o Bruno caiu, cara. Tão difícil jogar esse game sem se estressar, né, mano? Bonequinho chato esse, né? Ah, não, era pra totar no cofre, mas tá bom. Aí tá vendo como que o Jhaal é bom contra o coisa, mano? Contra o cofre, porque ele pega o cofre em formato de bola e aniquila ele, parça. Cara, eu vou lá no mid limpar aquela wave ali. Putz, foda-se que eu tô com meia barra, acho que se o raio tá, ele me mata. Tá com farm considerável. Apesar que não, chegou os mini, verdade. Verdade. Ah, na moral, o Jhaalzinho é top demais. Tá com os caras igual um tolosso de cocô, mano. Um tolete de cocô, velho. Esse raião aqui, moleque. Jawhead. Aê, faleceu. Tá vendo, mano? Agora eu ativei o avançar. Mas viu como que o Jhaalzinho é God, moleque? O Jhaalzinho pra jogar rank solo é uma maravilha, cara. Os caras, em vez de ficar usando Franco, mano, usa Jhaal, mano. O Jhaal tanca pra caramba, tem um dano lascado. Tá vendo, galera, como que o Jhaal é bom, mano? E ele puxa os caras também, mano. É até melhor, porque você tá com o maluco ali, ele cai em cima do outro, stuna todo mundo. Ai, ai. Montek, sei lá o que, seu equilíbrio, entendi. Foi nada, velho. Olha, ele ainda limpa a lane, olha como ele limpa a lane de good vibes, ó, tá vendo? Usando Franco, velho. Herói de perdedor, mano. Tá louco. Com trauma de Franco, cê é doido. Aqueles dois ali tá louco pra fazer merda. E olha como. E o Jhaalz é fofinho! Olha aí, ó! Ele não é um gordo! Com narigão! Escroto, machista! Ele é fofinho! Ele tá uma menina fofinha! Ah, que. Tchuru-tchuru! A gameplay tá de buenas, né, mano? Oxi, esse. Brunão mamando os caras tudo aí. Ô, louco, fi. Aí tem coragem, hein? Ah, a gente deu uma desenrolada nas torres aqui, good vibes. Tô vendo se aquele Zascão vacilar ali, eu dou uma puxada nele. Nossa, esse Bruno aí tá chapadão no crack, moleque. E foi pra vala. Rapaz, Malolito deu uma ult gostosa, hein? Que ult gostosa! Ih, rapaz, tão tomando stomp lá, hein, velho? Pensei que seria mais competitivo, rapaz. O frio ainda nem cheiro. Esse cofre ainda nem cheiro. Jhaalhead é muito bom. Nossa, oh, eu fico imaginando as milhares de partidas que eu poderia ter caído com o Jhaalhead no meu time tanque, tá ligado? E eu fiquei caindo com o Franco, mano. Nossa, cara, só de pensar que eu fico até meio triste, mano. Usa muita defesa pra Eritel, não, porque Eritel, se ela acertar um, cara, ela quebra muito a armadura, sabe? Então eu vou fazer a vida mesmo, porque independente de fazer muita defesa e tal, a Eritel com 3, 4 itens, ela explode todo mundo como se fosse um. Como se fosse outro tolete de cocô, entendeu? Esse Bruno tá ousado, né, velho? Rapaz, já leva uma torre aqui já, mano. O trem tá fácil assim mesmo. Ô, louco! Mas tá muito fácil isso aqui. Tá no modo easy, tá no modo easy. Ainda bem que caí com time bom, porque na passada eu caí com um time ruim que me estressou. Tava de gusto, mas não deu pra carregar não, mano. Isso é louco, filho. Ih, olha lá, o Harleyzinho já mandou pra vala, mas nem consegui voltar pra base.
Olha lá, ó, toma aí o seu bichinho. Está vendo como é bom? Meu Deus, fica junto, mano. Pegou o pombo! Vai você mesmo! Ah, pensei que o Harley queria dar panic e tal. Não deu nada. Meu Deus, fica junto. Ué, ele que tava correndo, mas não é, é uma mula, né? Toma o seu bichinho aí, Zask. Vamos lá fazer o Lorde ficar aqui na contenção, na suavidade, meu consagrado. Oi, tudo bom? Como você está? Vocês estão desacelerados, né? Você vai ser para quê? Você tá a fim de conhecer meu pé de mesa? Você tá a fim de pegar na marcha, entendeu? Na marcha do carro, ok? Nossa, meus caras estão tomando um regação, hein, velho? Nossa, mãe do céu, mano. E o Harley, depois que tá farmado, ninguém para mais não, mano. Depois que. Nossa, agora deu ruim. Caralho, não. Não deu, não. Deu, não deu. Não, não, deu. Olha o penta! Ai, meu Deus! Olha o penta, double! Triple kill! Meu Deus! Vai, vai, vai! Só uma bolada, moleque! Não, bolada nele, mano! Ah, ele vai morrer, não. Ele consegue, né? Ele consegue, né, Moisés? Ele consegue. O Valir vai ter que voltar a base. Nossa, que jogada excepcional essa do Bruno. Nossa, mano, mas a gente tomou um regaço ali, hein, velho? Poxa vida. Aqui o Harley. É, tá todo mundo bem. É. Falecemos. Mas vocês viram o dano que a Iritel dá, mano? A Iritel, se ela acertar um dela, ela que joga as flechinhas mais a ult, nossa, mano, é muito dano, velho. Desculpa, é isso que eu ia falar. A Loleta queimou a ult tudo errado e tal. Mas foi na dela aí, cagamos e tudo. Dendê, velho, chega de ridículo. Cufrafecar. Dendê, não tô entendendo é nada, mano. Quem que é o Dendê do Dragon Ball, mano? Se o Cufra tá fecado, tadinho, é foda, hein? Antes, sei lá o quê. Troll, meu Deus, os caras pegam tanque pra ajudar, né, mano? Um tanque bom, né, porque se pega Kufra, não, Kufra é troll, Kufra não. Como que é? Johnson, Franco, aí é trollagem, aí é trollagem. Eu não tinha testado lá, ele tá falando, mas não pegaram, eu peguei pra ajudar. Sei como você se sente, rapaz, sei como você se sente. Avançada nas lane aqui, sei que nós conseguimos pegar alguém, só dá pra pegar o Kufra neste momento. Cancelamos o Roy Abuso antes que ele pudesse ultar. Ai, o Brunão lá, moleque. Parece que o Brunão tá até com birra, tá ligado? Ah, meu Deus, vou até printar isso aqui, mano. Acho o erro, mano. Ai, que engraçado. Jao é muito louco, né, mano? Mas é isso aí, galera. A gente jogou de buenas, ganhamos de buenas. Ai, meu Deus, foi engraçado, hein, mano? Ai, meu Deus, engraçado demais. Jao Redzão, tanque. Vamos ver. A gente morreu uma vez e tankou 47 mil, hein, mano? Tá vendo como que ele é bom, mano? Muito bom. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Se possível, deixa daquele like, toda aquela babolagem lá. Valeu, falou, fui.